Daniele, a WashTech é uma franquia de tingimentos. Quanto tempo vocês estão aqui em Bauru? Como que é formada a sua equipe? Qual é o conceito da WashTech? Oi, Renata, obrigada pela oportunidade. A WashTech, nós já estamos aqui no mercado há 25 anos. É uma loja familiar, né? E o nosso conceito é de tingimento de roupas. Antigamente era mais assim, aquele conceito roupas antigas, velhas, para renovar. Hoje não mais. Então, com o avanço da tecnologia, tanto no processo do tingimento, então a gente consegue renovar peças que já foram usadas, como também peças que às vezes as pessoas compram, né, ou o pouco uso de tempo, e a gente consegue renovar com a nossa variedade de opções de cores que a gente tem aqui, para poder renovar as peças e inovar. Então, desde peças jeans, brim, e não só algodão, mas de uma forma geral. Então, hoje a gente tinge calças, bermudas, camisas, camisetas, edredons, tapetes. Então, ampliou-se mais também o nosso processo de tingimento. Conta também, por favor, um pouquinho, quais são os serviços que vocês oferecem aos seus clientes? Então, desde 2015, a gente ampliou o nosso trabalho, além do tingimento de roupas, também na parte de lavanderia e conserto de roupas. Então, na lavanderia, desde vestuário, edredons, cobertas, tapetes e a parte de conserto de roupas, assim, barras, trocas de zíperes, ajustes. Então, hoje a WashTech é uma loja completa. Então, quer dizer que se eu chegar aqui com qualquer coisa, uma roupa toda ruinzinha, vocês vão transformar essa roupa numa roupa bacana. Sim, a gente dá jeito, assim, do que você precisar, né? Então, muitas vezes as pessoas vêm naquela mesma peça que quer renovar tanto a parte de cor, mas às vezes também precisa fazer um cirzido, ou precisa fazer um ajuste. Então, encontra aqui na WashTech tudo. Bom, agora a Daniela vai contar pra gente como funciona a WashTech. Qual é a duração em média do tingimento? Como é que funciona? O nosso tingimento, ele é industrial. Ele não é feito aqui em Bauru. Então, aqui nós temos a loja, que a gente faz a captação e a entrega. É feito, assim, numa fábrica. Então, com pigmentos feitos a vapor. Então, alta tecnologia. E a gente tem diversas opções de cores. É uma média de 30 opções que a gente divide no jeans, que chama-se de color jeans, que são várias opções, e o wash jeans. Então, é feito dois tipos de serviço, né? Eles fazem o processo do tingimento e fazem uma estona para ficar bem próximo do que é a cor do jeans original. Porque muitas vezes, depois da lavagem, então, o jeans tende a perder a coloração. Então, por isso que inovou-se também para o jeans. E a gente tem o tingimento que é feito, que a gente chama de normal. Então, é feito só de uma forma só. E aí, para peças brim, e não só o brim, né? Então, qualquer tipo de peças que for de algodão, a gente consegue recuperar. O jeans tem que ser feito, pode ser tanto no color, no wash, como tingimento normal. Então, a nossa fábrica é em Minas. A gente demora uma média assim, de 10 a 15 dias a nossa entrega, porque a gente também tem a logística, né, até ir para a fábrica, fazer o processo, que é uma média de uma semana, e retornar para a gente fazer toda a parte também de verificação, né, de fazer o que veio, as peças que às vezes precisa ficar um tempo mais de secagem, para ver, tem muitas peças que às vezes vêm manchadas, né? Então a gente precisa ter esse cuidado também do pós-tingimento, né? Então por isso que é essa média que a gente precisa para fazer o processo industrial das peças, tá? A Dani vai passar pra gente umas dicas, ou uma dica super poderosa com relação ao tingimento. Então conta pra gente, Dani. Sim. Sempre quando a peça ela vem do tingimento, nós orientamos os clientes assim, a lavar separadas das outras peças, porque é uma peça tingida. Então, assim, o segredo é o sal. Então, sempre colocar na hora do enxágue, tipo uma colher de sal. Não muito sabão, não muito amaciante, porque são produtos que são necessários, porém, às vezes, acaba também desbotando mais fácil as peças. Então,
sempre secar na sombra, do avesso. Então, não tem um segredo a mais pelo fato de ser tingido, usar o produto específico, mas são só cuidados mesmo, porque é uma peça tingida para a gente conseguir ter uma durabilidade a longo prazo. Então, Dani, olha, muitíssimo obrigada mais uma vez por você ter nos recebido aqui. Foi muito bacana a gente ter essa pequena aula, né, sobre tingimento. E assim, fique à vontade, por favor, o microfone com você, para você convidar as pessoas que não conhecem a virem te conhecer. Sim, eu que agradeço a oportunidade de vocês darem aqui para a gente mostrar um pouquinho mais do nosso serviço aqui da WashTech, a oportunidade de vocês também, dos microempreendedores, que eu acho que é muito importante essa classe aqui para a economia de Bauru e que precisa mais dessa divulgação. E assim, venham aqui para a WashTech, venham conhecer o nosso serviço. Nós somos uma prestação de serviço completa, tanto da parte de tingimento, lavanderia e conserto de roupas. Muito obrigada aí pela oportunidade.